Meus amigos, apresento a vocês a maior prova de competência e da qualidade do plantel do Ninho do Curió. Este é o som da qualidade, a qualidade que poucos podem mostrar e poucos podem provar. Vou fazer a apresentação de cada um deles para vocês. Este é o MGS 233, filho do Arafat com a 311. A 311 é filha do Van Gogh com a Rosinha. Este é o MGS do 0229, filho do 315 com a MGS 308. 315 é filho do Reizinho com a Babi. E a 308 é filha do Arafat com a 154. Este é o MGS 0221, filho do 315 com a 310. 310 é filha do Zeus e Cristal. Este é o MGS 0215, filho do Patriota com a 154. A 154 é filho de São Bento Filho com a 7868. Este é o MGS 0218, Patriota com 177. Patriota é filho do Arafat com a Kelly. E a 177 é filho do Carrasco com a 152. Este é o MGS 0225, filho do 315 com a 311. 315 é Reizinho e Babi 2. 311 é Van Gogh com Rosinha. Este é o 226, irmão de Ninho do 225, também filho do 315 com a 311. Esse é o 231, filho do Carrasco com a 154. Esse é o MGS 0219, filho do 0315 com a 212. A 212 é filha dos Canarinho Neto com a 0078, que é uma filha do Arafat. Este é o MGS 0235, filho do Carrasco com a 154. Todos clássicos. Todos. Somente um deles me parece que vai ter defeito no canto. Mas mesmo assim, canta clássico com alguns defeitinhos pequenos. Então, está aí mais uma prova do que a gente sempre divulga: a qualidade do plantel do Ninho do Curió. Qualidade que poucos podem mostrar da maneira que a gente mostra. Meus amigos, fica aí mais um registro e que vocês possam fazer as suas análises de comparação, as análises de qualidade e principalmente as análises da qualidade da genética do Ninho do Curió. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus.